Em dezembro, a gente publicou aqui no canal uma receita de biscoito integral e muita gente nos pediu uma opção de biscoito sem glúten. Foi aí que eu resolvi testar uma receita de biscoito de polvilho que fosse fácil de fazer e super gostosa. E é essa receita que eu vou compartilhar aqui com vocês hoje, que é uma ótima opção para levar para a praia ou consumir nos lanches. Eu começo transferindo para uma tigela 500 gramas de polvilho azedo e uma colher de sopa de sal. Misturo e reservo. Em uma panela pequena, adiciono 200 ml de leite e 150 ml de óleo de girassol. Espero levantar fervura, desligo o fogo e adiciono juntamente com o polvilho e o sal. Misturo ainda quente, adiciono um ovo e água. A água eu vou colocando aos poucos até acertar o ponto da massa. Aqui eu utilizei em torno de 150 ml. A massa tem que ficar macia e não grudar nas mãos. A massa aqui já está pronta para ser moldada e ir para o forno, mas eu testei também utilizando sabores diferentes para o biscoito e eu resolvi compartilhar aqui com vocês. Por isso eu vou dividir ela em duas partes. A primeira eu vou adicionar 100 gramas de queijo Minas padrão ralado na hora. Moldo em formato de bolinhas, cuidando para deixar um espaço de um dedo entre elas, porque elas crescem. E levo ao forno pré-aquecido a 180 graus por 25 a 30 minutos. Na outra metade da massa, eu vou adicionar uma colher de sopa de açafrão, mas tu também poderia utilizar páprica defumada na mesma quantidade. Aqui moldo em tirinhas bem finas, também cuidando para deixar um dedo de espaço. As tirinhas eu levo ao forno e deixo assar de 15 a 20 minutos. Como a receita rende bastante, uma dica para armazenar é moldar a massa no formato desejado, levar ao freezer e, após congelada, é só transferir para um saquinho hermeticamente fechado. Na hora do preparo, é só transferir para uma forma e levar para o forno. Após os biscoitos estarem frios, eu transfiro para um pote hermeticamente fechado e é importante que ele seja bem fechado para manter a crocância por até 2 dias. Caso os biscoitos percam a crocância, uma dica é colocar no forno por 5 minutos. Os dindos vão receber como recompensa desse episódio uma versão doce do biscoito de polvilho. Eu espero que vocês tenham gostado. Hoje eu fico por aqui. Até mais!